Gente, vamos com, vamos falando de saúde, daqui a pouquinho nós vamos com o Alfredo, tá? Porque olha só, a gente, vamos com o Emerson o Emerson Silva tem informações pra gente a respeito dos casos de Covid, gente, porque o boletim epidemiológico da Covid-19 foi divulgado ontem pela Secretaria Estadual de Saúde e aponta, gente, uma elevação, um aumento nos casos de Covid em Mato Grosso do Sul, inclusive aqui em Três Lagoas, viu? Três Lagoas teve um aumento de 950% de confirmação é, em relação nesta semana, se comparada à semana anterior. O Emerson Silva tem os detalhes para gente, Emerson William, né? Tem uns detalhes para gente, Emerson. É isso mesmo, viu? Acende mais um alerta a respeito da Covid-19 em todo o estado. Segundo dados do boletim epidemiológico divulgado pela Secretaria do Estado de Saúde de Mato Grosso do Sul, em uma semana de 31 de outubro a 7 de novembro. Três Lagoas registrou 42 novos casos de Covid-19, o que é um aumento exponencial, porque se a gente for pegar os últimos boletins epidemiológicos divulgados, foram quatro, três casos nas últimas semanas, mas nessa semana foram registrados 42 novos casos. Então fica aí um alerta para a saúde do município. Vale registrar também que desde o início da pandemia, né, em 2020, 33.568 casos foram registrados no município e 564 mortes neste período. E a gente teve uma morte aí recente aqui no município de Três Lagoas, em setembro, dia 15 de setembro, uma pessoa morreu decorrente da doença. Né? Então fica um alerta. Para Três Lagoas e todo o estado, por exemplo, na cidade de Amambai, a prefeitura decidiu suspender as visitas no hospital regional devido ao aumento, assim, de repente, da doença. E também outras cidades, como Campo Grande e Maracaju, estão em alerta devido aos casos que aumentaram, assim, repentinamente. E vale lembrar também que a única forma de combater a Covid-19 é através da imunização. Né? A imunização, inclusive aqui em Três a gente mostrou recentemente que está em volume muito baixo de cobertura. Então a gente precisa estimular, precisa ir aos postos de saúde para se vacinar. E fica aí também né, para consciência de que. A vacinação, ela só é garantida a proteção da vacina, a efetivação da vacina, ela só é garantida após concluída o esquema vacinal, que é né, em crianças de três doses, em adultos de até quatro doses. Então vamos buscar aí os postos de saúde. A vacina está disponível em todos os postos de saúde gratuitamente através do SUS. A gente precisa buscar a imunização e evitar que a doença né, se espalhe novamente, e que a gente evite também novas hospitalizações, novos casos graves. A cobertura vacinal aqui em Três Lagoas, pô, vamos pegar aí um exemplo. É, a cobertura vacinal Vacinal infantil não atingiu nem 20% da meta. Isso se a gente for falar do esquema vacinal completo, que é o que garante a vacina. A gente mostrou também que a vacina da Covid-19, contra a Covid-19, vai ser incluída no Programa Nacional de Imunizações a partir de 2024. Ou seja, ela vai ser aplicada anualmente, né? Através de, de campanhas aí de vacinação pelo SUS. E ela vai ser obrigatória também. Para crianças, todas as crianças que estão aí no ensino fundamental, como prevê o Estatuto da Criança e do Adolescente, ao se matricularem nas escolas, né? Públicas e privadas, precisam estar com a vacinação em dias. Então vamos reforçar aí novamente 42 novos casos em apenas uma semana aqui em Três Lagoas de Covid-19. A saúde municipal Precisa ficar em alerta para que contenha esses casos e também estimule a vacinação da população. Eu volto com vocês aos estúdios.